Columbia Pictures Television. Versão brasileira é Bert Richards. Este filme foi produzido em preto e branco. Paris, 1638. A França espera ansiosamente o herdeiro para o trono. Foi desejo do tão poderoso Deus, Rei dos Céus, abençoar a união de Sua Majestade, o Rei Luís XIII da França, com nossa tão amada Rainha, concedendo a eles e a vós um filho. Este é o herdeiro do trono da França. Chame o rei imediatamente. O rei? Impossível. Ouça. Colbert, então. Sim, claro, Colbert. Ele saberá o que fazer. Colbert, onde está Monsieur Colbert? Na sacada com Sua Majestade. Sim. Diga. Sua Majestade deu à luz a uma outra criança. Outra criança? Sim. Um menino. Gêmeo. Outro menino. Devo levar o segundo menino ao rei? Impossível. Quem mais sabe? Sua parteira e eu. Ninguém mais deve saber. Tem que levá-lo também. Vossa Majestade sabe, tão bem quanto eu, que seu filho pertence à França. Venha comigo. Mas e a rainha? Eu respondo por Sua Majestade. Pois não, senhor. O mensageiro disse que era urgente. O que aconteceu? É meu dever apresentar a Vossa Majestade seu segundo filho. O destino deu à França delfins gêmeos. Dois filhos. Dois herdeiros do trono da França. Vossa Majestade sabe que só pode haver um delfim de França. Para qualquer homem deste reino, filho gêmeo seria uma bênção. Só para mim, o rei,
Eles são uma maldição. Pior que uma maldição. Gêmeos significam guerra civil. Homens ambiciosos jogando irmão contra irmão. O futuro da França depende deste momento. Do senhor ser forte o suficiente para pensar como rei e não como pai. De seus filhos, apenas um pode reinar. Colbert, eu não posso assinar a sentença de morte de meu próprio filho. Não é necessário, senhor. Mande-o para longe. Ninguém precisa saber. Nem ele deve saber. Com quem? Existe algum homem neste mundo com quem tal segredo ficaria guardado? Sim, senhor. Um homem. D'Artagnan. D'Artagnan? Devo perder meu filho e meu melhor amigo também? D'Artagnan é meu braço direito. Ele também é meu amigo, senhor. Mas entregue-lhe a criança. Mande-o para casa, na Gascônia. Fixe uma renda para ele. Permita-lhe que crie o menino como filho. Assim a França estará segura. Meu filho, quantas vezes lutamos lado a lado pela França? Quantas vezes a vida do rei da França esteve segura em suas mãos? Meu amigo D'Artagnan, você faria isso por mim? O que desejar, meu rei? Providencie os cavalos e o resto. Eu cuidarei de tudo. Sentirei sua falta, meu amigo. Agora, agora. Depressa. No futuro, senhor. Ele poderá perguntar o nome do pai. Diga-lhe que seu pai foi um homem que fez tudo pela França e que era um grande amigo seu. Dê-lhe o nome de Felipe, meu nome. E o médico e a parteira? Pena que não haja nenhum D'Artagnan para eles. Herdeiro foi coroado rei da França aos 5 anos de idade. Antes de seu 21º aniversário, sua reputação de libertino, perdulário e tirano já era conhecida. Seu tutor era Fouquet, que de mensageiro do cardeal havia se tornado ministro das finanças. Saguão do Palácio Real, Paris, 1658. Você não quer dobrar a aposta, por quê? Mas a corda sempre se rompe na quarta vez. Vossa Majestade tem uma sorte fora do comum. Eu sou uma pessoa fora do comum. Ela não se rompeu. Mas ela sempre rompe na quarta vez. Tem certeza de que não mexeu naquela corda, por quê? Majestade... Desculpe atrapalhar a diversão de Vossa Majestade. Eu dobro a aposta na próxima, Fouquet. Ah, Monsieur Colbert tomou a liberdade de adiar as demais execuções. Por que motivo? Eu tenho a honra de informar
que Sua Alteza, a Princesa Maria Tereza, chegou a Paris hoje pela manhã. Sem dúvida, a chegada de sua noiva não deve ser acompanhada por enforcamentos. Não enforcam ninguém na Espanha? Ou será que todos lá pagam os impostos? Bom, ela vai se habituar. Principalmente se o imposto sobre o sal não for revogado. Mas por que me disse que eu poderia angariar milhões com uma pitadinha de sal? É um imposto tão bonito, tão seguro. Ninguém pode viver sem sal. A história mostra que o povo acaba conseguindo sobreviver, apesar de tudo. Ah, falando no imposto sobre o sal, eu acabei de me lembrar. Infelizmente, eu acho que terei que adotar medidas drásticas na Gasconha. Os habitantes da cidade de Tartas fizeram uma alegação ridícula de isenção de todos os impostos e resistiram aos coletores de impostos de Vossa Majestade. Resistiram? Mas que resistiram, colocaram os representantes de Vossa Majestade para fora, liderados por um homem chamado D'Artagnan. Esses rebeldes nunca nos deixarão em paz? Eu conheço o homem. Ele foi capitão dos mosqueteiros de seu pai e o que disse é verdade. Por serviços prestados à coroa, seu pai lhe deu o vilarejo de Tartas, livre de impostos. Tal recompensa deve ter sido dada por um favor especial. Cobre os impostos na Gasconha e prenda os rebeldes. Eu já antecipei as ordens de Vossa Majestade. Obrigado, Fouquet. Acho que tenho um encontro com Mademoiselle de Lavalière. Eu a acho muito útil para me aliviar dos cansativos problemas de Estado. Muito interessante a situação da Gasconha, não acha? Eu observei sua ascensão com grande interesse, Fouquet. Sabia que você era ambicioso, ganancioso e perigoso. Mas até agora não tinha percebido que você é um homem totalmente sem honra. Sem honra? Eu? Você sabia muito bem a identidade de D'Artagnan e dos homens com ele. Ah, sim, sem dúvida, incluindo Felipe. E para ganhar prestígio junto ao rei, você trairia um pacto sagrado, um segredo que foi mantido até agora. Meu caro Colbert, como pode dizer uma coisa dessas? Você devia saber melhor que ninguém que um certo segredo me transformou de mensageiro do cardeal em ministro do rei. Guardar segredos é comigo. E suas intenções são um de seus segredos também? De forma alguma. Quando eu enforcar Felipe, ninguém mais saberá que ele é o irmão gêmeo do rei. Antes de você enforcá-lo, o mundo saberá quem ele é. Lembre-se. Segredo. Gasconha, o lar de D'Artagnan, onde Felipe foi criado ignorando sua origem real. Vocês percebem que o povo da cidade de Tartas são os únicos franceses que não passam fome e vestem trapos? O que é bom demais para durar muito. Lembre-se, já tivemos um encontro com os coletores de impostos do reino. E pusemos fim em tudo com a ponta da espada. Não me lembro de ter convidado mais ninguém. É o capitão D'Artagnan, ex-membro dos mosqueteiros do rei. E Lorde de Tartas, por ordem de Luís XIII. Por ordem de sua majestade, Luís XIV, o senhor está preso por alta traição e ataque aos oficiais de sua majestade. Está dizendo os ladrões de sua majestade. Eu ordeno que se entregue em nome do rei. Calma, amigo. Aqui em Tartas, eu administro a justiça alta, a média e a baixa. Eu faço as prisões. O rei está ficando moderado? Só 9 homens? Há mais 90 esperando lá fora. Não acredito. Andam-nos!
andando, vamos. Esta vai ser minha primeira viagem a Paris em 20 anos. E às custas do rei, hein? Sua Alteza Real, Princesa Maria Tereza, Infanta da Espanha, Princesa da Áustria, e Sua Excelência, o Conde de Mendonça, Embaixador do Rei da Espanha. Majestade, apresento-lhe Sua Excelência, o Embaixador Espanhol. Majestade. É um prazer recebê-los. Tenho a honra de apresentar Sua Alteza Real, Maria Tereza. Minha mãe? Monsieur Fouquet? Espero que Sua Alteza tenha feito uma viagem agradável. Monsieur Colbert, que o senhor enviou para nos receber, foi muito amável. Por que deixou que pensasse que eu estava me sacrificando pelo bem do Estado? Eu a acho muito bonita. Eu a deixo nervosa? Não. Não, Majestade. Foi o canhão. Ah, você vai se habituar. Estão sempre disparando canhões à minha honra. Você é adorável, querida. Claro que está nervosa. Sei exatamente como se sente. Mas logo vai sentir-se em casa. Vou tentar, Majestade. O jantar de Sua Majestade está servido. Nós sempre fazemos uma reunião de família no meu aniversário. Uns poucos convidados especiais. Ah, mademoiselle. Perdoe, minha Alteza Real. Permita-me apresentar Mademoiselle de Lavalière. Pode me dar os parabéns. Não só pelo meu aniversário, mas porque vou me casar. Meus parabéns, Majestade. Espero que Vossa Alteza Real seja muito feliz. Em que está pensando? Em nada de importante. Apenas lembrando, Vossa Majestade mencionou um jantar de família. Mademoiselle de Lavalier? Ah, já a considero como sendo da família. Apreciou sua viagem pela França? Foi ligeiramente confusa, Majestade. Eu acho muito difícil associar a pobreza das províncias com o esplendor deste palácio. O povo francês é notoriamente avaro. Mas eu não sou avaro. Sempre fui levada a crer que quando o povo veste trapos e o rei e sua corte vestem veludo, o resultado é sempre desastroso. Eu posso saber por que está tão interessada no povo da França? Talvez seja porque concordei em me tornar rainha deste país. Meu pai sempre se considerou um servo do Estado. Comigo é diferente. Na França, eu sou o Estado. Um gentil protesto contra o imposto sobre sal, sem dúvida. Isso foi pelo aniversário de Sua Majestade! Amanhã ele morre. Saiam da frente! Saiam da frente! Afastem-se desse portão! Prendam-no! Eu não fiz nada! Eu não fiz nada! Quem foi? Eu não sei! Eu não sei! Levem-no para a Bastilha, vamos descobrir. Então eles não gostam do imposto do sal. Aumente. Reanime-no. Prossigam. Não, não! Eu não aguento mais! Eu conto! Eu conto! Viu? A luva sempre funciona. Em geral, no primeiro ou no segundo dedo. Eu me recordo de um prisioneiro muito teimoso. Ele aguentou 4 dedos até chegarmos ao polegar. Eu quase perdoei.
Amanhã, quando Sua Majestade for à catedral para acender a vela, ele será assassinado. Por quem? Eu não sei, não, senhor. Eu apenas escutei alguns homens falando há pouco antes de ser preso. Eu não sou um deles. Quando e onde? Eu não sei, não, senhor. Eu não sei. Eu não sei! Talvez ele esteja falando a verdade. Ele está falando a verdade. Quando eles começam a falar, contam tudo o que sabem. Seria ótimo se o meu oficial encarregado me desse detalhes sobre esse assassinato. Estou fazendo tudo ao meu alcance, senhor. Não é o bastante. Eu tenho o prazer de informar que o problema da Gascunha já foi resolvido. Os rebeldes estão lá embaixo. Gascunha? Rebeldes? Sim, Majestade. D'Artagnan e os homens que resistiram aos oficiais do reino. Por que você me incomoda por meros prisioneiros? Ainda não sabe o que eu faço com rebeldes? Isso será feito. Logo que eu tiver sua assinatura na ordem de execução. Providencie minha carruagem. Sim, senhor. Vossa Majestade vai enforcar um prisioneiro muito interessante. Como? Fouquet esqueceu de contar a Vossa Majestade que durante a viagem até aqui, ele foi várias vezes aplaudido pelo povo. E há pouco, no saguão do palácio, seus próprios oficiais o saudaram. Por quê? Provavelmente devido à incrível semelhança que o prisioneiro tem com Vossa Majestade. Fouquet não mencionou o fato? Eu não detectei tal semelhança. Quer dizer que aplaudiram pensando que o prisioneiro fosse eu? Sim, senhor. Interessante. E pouco comum. Ele realmente se parece comigo? É impressionante. Excetuando o bigode, ele poderia ser seu sócio. Mas... Acho que quero ver esse homem. Mas, Majestade, isso é um absurdo. Eu quero ver absurdos. Tragam-no aqui. Mas... Tragam-no aqui. Por que não trazer todos? Os rebeldes da Gascunha têm um estilo bem mais elegante. Vossa Majestade pode achá-los interessantes também. Tragam todos. Fiquem aliados. Seus olhos não enganaram, Colbert. Ele se parece comigo. Tirando, é claro, esse bigode ridículo. Mal posso acreditar. Também tem uma pequena cicatriz. Lembrança de um dos coletores de impostos do reino. Então você é o rebelde que não paga impostos e não se intimida em atacar meus homens. Vossa Majestade podia ter homens mais educados. Ah, ele tem senso de humor também. Sim. Um senso de humor muito ácido, Majestade. Foi preciso uma tropa dos melhores soldados do reino para controlá-lo. Levem-nos para a Bastilha. Todos menos esse. Quero falar com ele. O que faremos com ele dependerá de nossa conversa. Pois não, Majestade. Levem-nos. Todos, menos este. Vamos! Venha cá. Sabe o que acontece aos rebeldes? Em geral, eu os informo. Eu já soube. Vejo que gosta muito de seus amigos. Gosto muito, senhor. Você pode me ser muito útil. Por exemplo, agora mesmo uma carruagem aguarda para me levar à catedral, para acender uma vela em memória de meu pai. É muita bondade de Vossa Majestade lembrar-se de seu pai. Seria divertido se você cumprisse o cerimonial no meu lugar? Estou disposto a tudo para salvar meus amigos. Ótimo. Esperava que dissesse isso. Digamos que você comece indo até a catedral na minha carruagem. Sem esse bigode, é claro. Eu saí da Gascunha às pressas. Terei que pedir emprestada na Navalha do Rei. E as roupas dele? Para a catedral. Podem seguir.
O rei já está vindo. A carruagem real está dobrando a esquina. Ótimo. Aí vem eles. Em frente. Pode me matar como o senhor matou o resto da França. Por que eu mataria você? Mas, majestade, atentaram contra a sua vida. Esses homens não são nossos inimigos. São o povo da França. Desde quando o rei da França tem razão para temer os franceses? Qual é o seu nome, amigo? Jean Paul, majestade. Por que queria matar o rei? Por que o senhor queria nos matar? Ah, majestade, este homem não é assassino. Ontem à noite, seu filho morreu de fome. E este homem não é assassino, majestade. Antes de ontem, ele perdeu sua esposa. Sem remédios, sem médicos. Todas essas pessoas sofrem, majestade. Mas o que vossa majestade sabe de sofrimento? O senhor mora num palácio. Saibam todos que eu farei tudo o que puder para mudar isso. Ah, senhor, quem dera pudéssemos acreditar. O rei da França cometeu muitos erros. O maior deles foi perder contato com seu povo. Rezarei para que o rei possa ser perdoado. Deus abençoe vossa majestade. Viva o rei! Viva o rei! Perdoe minha intromissão. Eu insisti para que me deixasse entrar. Acabei de saber como você provou ser um verdadeiro rei. O curioso é que nunca me senti tanto como um rei. Eu vi logo que soube que você esteve em perigo. Por quê? Não é meu dever, como rainha da França, estar do lado do rei nos momentos de perigo. O rei seria um ingrato se não reconhecesse tal senso de dever. Mas um homem infeliz foi apenas o dever que a trouxe para o seu lado. O rei demonstrou pouco prazer ante a perspectiva de minha companhia. Neste momento, estou rezando para que o rei seja perdoado por seus erros. Eu também gostaria de acender uma vela. Não em comemoração, mas em agradecimento. Eu sei que entende que é melhor para você morar em Fontainebleau. O embaixador espanhol está começando a criar dificuldades. Tem certeza que não é princesa espanhola? Eu estou decepcionado com as espanholas. Dizem que é de uma raça de sangue muito quente. Não, se Maria Tereza for um exemplo. Eu notei. Talvez ela precise de um estímulo especial. Eu me tornei rei no meu 5º aniversário. No 6º já tinha aprendido a nunca oferecer estímulo.
Mais cedo ou mais tarde, todos vêm a mim. Pena que você não tenha aprendido a estar em dois lugares ao mesmo tempo. Eu posso surpreendê-la. Lembre-se, eu sou uma pessoa fora do comum. É mesmo? Sua Majestade. Eu sinto informar a Vossa Alteza Real que Sua Majestade está ocupada. Mas se você lhe disser quem é... Eu sinto muito. Mas quando me separei de Sua Majestade há meia hora, quando voltamos da catedral, ele parecia ansioso para continuar nossa conversa. Eu sei. Eu sei, mas os reis têm uma memória tão curta. Mas tenho certeza que não vai incomodá-lo saber que eu quero... Vossa Alteza Real, eu aprendi, através de uma longa experiência, a nunca perturbar Sua Majestade por ninguém quando ele está com... Mademoiselle de Lavalier. Obrigada. Sua Majestade pode ficar tranquila, eu não vou perturbá-lo novamente. Não posso tolerar tal humilhação. Pela manutenção de minha honra, peço permissão para retornar à Espanha. Maria Teresa. Entregue pessoalmente a meu pai, o rei, e guarde-a com a vida. Sim, Majestade. Agora vá. Com licença, Excelência. Sim, fale. O que aconteceu? A princesa estava furiosa. Entrou nos aposentos e imediatamente escreveu uma carta para o pai. Para o pai? Hein? O que é que ela disse? Não sei. Eu não pude chegar muito perto para ver. Você devia ter se esforçado mais. Idiota! Agora eu terei que descobrir o que ela escreveu. Saia daqui. Estive à sua procura em toda parte. Acho que eu deveria ficar honrada. Não tinha um encontro comigo no salão para ouvirmos música? É respeitoso deixar o rei esperando? Eu não podia esperar que Vossa Majestade se lembrasse de uma coisa tão sem importância quanto o encontro comigo para ouvir música. Mas é muito importante, pelo menos para os músicos. Eu não estou com disposição para ouvir música. Nas últimas horas, minha capacidade de apreciar a beleza sofreu muito. Eu não diria isso. Este é o vestido mais lindo que eu já vi. No instante em que nos separamos, esqueci completamente o que você vestia. Ou quem vestia? Não consegui me lembrar de nada, a não ser da sua beleza. Não quer se sentar? Por favor. Acabei de fazer uma descoberta. As estrelas são muito bonitas no cenário adequado. Vossa Majestade nunca me deu motivos para achar que tinha alguma inclinação romântica. Tenho percebido que o rei é culpado de muitas faltas por omissão. Por que estava zangada? Porque eu devia odiá-lo. Plenamente. E não consigo. Então ainda há esperança se obriga a me odiar. Por quê? Talvez porque eu tenha estado muito sozinha. Sou uma estranha numa terra estranha. Uma estranha muito bonita e muito amada. Para ser rainha, eu tive que abandonar tudo o que amava. Eu esperava que talvez o rei pudesse esquecer que eu era rainha. E que se lembrasse que também sou uma mulher. Tem medo que o rei esqueça que você é uma mulher? Como um homem poderia esquecer isso? Eu creio que duas vezes o rei se lembrou. Uma vez na catedral e agora. Quando os reis foram criados, não receberam qualidades divinas que os salvassem dos erros. Você nunca sentiu pena de um rei? Sim. Estou começando a perceber que uma princesa também comete erros. Mas é tão fácil esquecer os erros de uma princesa. Não quando são por escrito.
Majestade, encontro-me de posse de uma carta extremamente confidencial e urgente de Sua Alteza a Princesa Maria Tereza para seu pai. Eu achei que Vossa Majestade se interessaria. De Maria Tereza? Sim. Como você tomou posse da carta? O mensageiro que a estava levando sofreu um acidente um tanto quanto infeliz. Você é o tipo normal de acidente, claro. Ah, não, senhor. Muito melhor que o normal. Leu isto? Bem, não. Quer dizer, não oficialmente. Então, sou cruel, arrogante, perdulário, mentiroso e tirano. Ora, o senhor vai perdoá-la. Ela apenas não compreende Vossa Majestade. Perdoá-la? O embaixador espanhol exige uma audiência com Vossa Majestade. Viu no que dá encorajar bárbaros? Ele exige. Mesmo entre os bárbaros, o mensageiro do rei pode viajar em segurança. Protesto em nome do meu rei contra o assassinato a sangue frio de seu mensageiro. Meu caro embaixador, a que está se referindo? Estou dizendo que um mensageiro que levava uma carta de Sua Alteza Real à Princesa Maria Tereza para o rei da Espanha foi assassinado. Foi roubado e o seu corpo jogado numa vala. Por que não foi informado disso? Que horror! Impossível! Tenho certeza que Vossa Excelência não está exagerando? O corpo dele está em minha casa. Espero que aceite minhas desculpas. Se minha noiva puder reescrever a carta, eu garanto que ela será entregue. Era uma carta muito importante? Era uma carta de uma filha para um pai. Ah, sim. Com certeza falando de sua plena felicidade aqui. E de como está ansiosa para se tornar rainha da França. Espero que tenha mandado lembranças ao rei. Não tenho dúvidas de que ela mencionou Vossa Majestade. Na certa, disse ao pai que eu era cruel, arrogante e perdulário. Mas perdoe-me sua indignação. Por favor, assegure ao rei da Espanha que descobrirei o autor desta atrocidade. E tomarei providências. Eu transmitirei seu recado ao meu soberano. Assegurei ao embaixador que tomaria providências contra o autor da atrocidade. Acho que vai ficar muito bem aqui. Majestade. Eu esqueci de informar a Vossa Majestade que Sua Alteza Real já está tratando de arrumar sua bagagem. Sua Alteza Real está nos poupando o trabalho de arrumar tudo por ela. Mas e quanto à aliança com a Espanha, tão importante para Colbert? Eu prefiro uma aliança com a Inglaterra. Navios são tão importantes quanto um exército. Será difícil explicar esse ponto de vista a Colbert. Eu não pretendo explicar nada a Colbert. Sinto a necessidade de fugir a esses assuntos de Estado. Exatamente, eu vou para Fontainebleau. Ah, lindo lugar, Fontainebleau. Lindo. Espero que traga liberdade. Mais que a liberdade, trago oportunidade. É só o que eu preciso. Felipe, eu conheci seu pai muito bem. Conheceu meu pai? Como ele era? É uma tristeza não tê-lo conhecido. Ele era um grande homem. Nenhum sacrifício pelo país lhe era pesado demais. E você pode seguir os passos dele. Há uma hora, num acesso de fúria e revolta, Sua Alteza Real, a Princesa Maria Tereza, voltou para a Espanha. Ela fugiu de Luís? É. Ótimo. Mas eu vim pedir-lhe que vá atrás dela e a traga de volta. Trazê-la de volta para aquele homem? Nunca. Seu pai teria deixado de lado seus sentimentos e pensado apenas em seu dever para com a França. Isso é loucura. Só o rei pode trazê-la de volta. Eu estou lhe oferecendo a oportunidade de ser rei. Nem que seja por um dia. A França precisa de um bom rei. Ao menos para aparecer na sacada diante do povo numa cerimônia de noivado. Tempo bastante para proclamar a união entre a Espanha e a França. Rei por um dia. O rei pode soltar D'Artagnan e meus amigos. Preciso ser rei por um dia para os meus propósitos. E para os meus. Vossa Majestade agora tem o hábito de roubar nas estradas? Se tenho, estou apenas seguindo o seu exemplo. Você está me roubando da sua presença.
Eu proíbo de entrar em minha carruagem. Deve haver algum engano. Pensei que eu fosse o rei da França e desse as ordens. Podia ao menos ter dito adeus. Adeus. Vou sentir sua falta. A França não será a mesma. Por que vai embora? Como ousa me fazer essa pergunta? Ouso porque a França e eu amamos você. Amor? Você não sabe o significado da palavra. Nunca amou ninguém a não ser a si mesmo. Mas que tipo de homem é você? Agora está aqui me falando de amor, mas há pouco mandou matar meu mensageiro. Nunca mais vou acreditar em nada que disser ou fizer. Acredita que nada sei sobre seu mensageiro? Acreditar? Quando citou um trecho da minha carta para o embaixador? Nunca vi sua carta, pela minha honra. Por sua honra real? Mais que por minha honra real, por minha honra sagrada. Eu não acredito em você. Neste caso, será melhor então que volte para a Espanha. Não está pronta para ser a rainha da França, se ainda não aprendeu que os problemas de uma nação e de seu povo são mais importantes que os problemas de um indivíduo. Eu dispenso lições de dever e conduta vindas de você. Se aqui fosse o exército, isso seria deserção. Covardia perante o inimigo. E eu não sou seu inimigo. Se nossos problemas fossem tão simples, seria mais fácil tomá-la pela mão e fugir. O problema de ser rei é que nunca se pode fugir, nem mesmo com você. Não pensei que Vossa Majestade fosse do tipo que foge com ninguém. Minha cara, acredite. Se pudesse fugir de meu destino e esquecer que algum dia já fui rei da França, tomando você pela mão e correndo juntos por esses campos, saltaríamos dessa carruagem para sempre e eu seria o homem mais feliz do mundo. Muito mais feliz do que espero ser como rei. Gostaria de acreditar em você. Já sonhou com olhos bem abertos? Eu costumava sonhar há muito, muito tempo. Eu quero que sonhe com uma sacada. E abaixo da sacada, milhares de pessoas olhando para você com admiração e afeição. Quero que ouça a voz do cardeal dizendo ao povo: os céus têm prazer em unir a Espanha à França. Quero que me veja ao seu lado nesse momento. Devo estar sonhando. Eu acredito em você. Os céus têm prazer em unir a Espanha à França. Você, Maria Tereza, aceita este homem como seu noivo? Eu, Maria Tereza, aceito você, Luiz, como meu noivo. E você, Luiz, aceita esta mulher como sua noiva? Eu, Luiz, aceito você, Maria Tereza, como minha noiva. Eu me percebo desejando que isso fosse o casamento. E não apenas o noivado, pois eu poderia tê-la só para mim. Eu devo parabenizá-lo, meu amigo. Afinal, você sempre teve um monótono hábito de fazer acontecer as coisas que você queria que acontecessem. Uma comédia divertida, digna de tão grande dramaturgo. Sendo também dramaturgo, você percebe como é tênue a linha que separa a comédia da tragédia. Concordo. Infelizmente, o carrasco de Sua Majestade fornecerá a tragédia quando esta interessante comédia terminar. O carrasco de Sua Majestade pode fornecer a tragédia antes da comédia terminar. Lembre-se, segredos. Você e eu sabemos que o rei está em Fontainebleau, mas o carrasco não sabe. Uma palavrinha de Felipe. Sua Majestade partiu para Fontainebleau há uma hora. Chegará antes de você. Diga a ele que o anúncio de seu noivado com Sua Alteza Real, Maria Tereza, causou grande júbilo ao povo francês. Vá depressa. Sua Majestade deve estar ansioso para receber esta notícia.
Perdão, Majestade. Esta é a cela. Mas são homens perigosos, Majestade. Ah, estou mais que habituado a lidar com homens perigosos. Oh, não, senhor. Eu insisto. Eu vou na frente. De joelhos, seus ratos. Sua Majestade, o rei. Ah, então esses são os rebeldes. Nós ignorávamos a visita de Vossa Majestade, senão o teríamos recebido com a maior pompa. Imagino que tenham apreciado nossa hospitalidade. Ah, muito. Nós recebemos toda a consideração que esperávamos. Fico feliz que estejam satisfeitos. Ficaríamos mais se tivéssemos notícias de Felipe. Eu sugiro que Vossa Majestade o trate bem para o caso de nós escaparmos ao enforcamento. É, Majestade, o que ele quis dizer é que todos nós gostamos muito de Felipe. Não sei como alguém pode gostar daquele rapaz. Eu acho cansativo, mal-humorado e extremamente tolo. Vossa Majestade nunca teve o prazer de vê-lo manuseando uma espada. Saia. Quero interrogá-los. Sim, Majestade. Pois não, Majestade. Não me reconhecem? Reconhecem isso? Felipe! Oh. Não há tempo para festejar. Foi o único meio de soltar vocês. Escrevi uma ordem para libertá-los. Há armas, cavalos, tudo lá fora. Lembram daquela hospedaria em Bordeaux? Uh-huh. Esperem por mim lá. Cuidado, cuidado. Eles são inocentes. Esta é minha ordem para libertá-los. Providencie a soltura. Agora mesmo. Sim, Majestade. É só isso. Majestade? Perdoe-me vir tão tarde, mas precisava vê-la, dizer boa noite. Hoje ficamos noivos na sacada e eu a beijei. Quero que saiba que me lembrarei da sua beleza até o dia de minha morte. Luiz, você está com um olhar tão assustado. Se eu estou assustado, é com a ideia de perder você. Você me perder? Reis são homens estranhos. É verdade que têm memória curta. São capazes de causar feridas profundas. Nunca confie totalmente num rei. Nem mesmo em Luiz. Guarde essa lembrança de mim. Boa noite. Majestade, quem poderia sonhar que o senhor sairia do palácio sozinho como um criminoso? Aí eu pensei que o senhor fosse um ladrão. O senhor poderia ter se machucado, até morrido. Agora que já sabe quem sou eu, afaste-se. Eu não poderia deixar que Vossa Majestade corresse tantos riscos. Seria muito melhor se Vossa Majestade voltasse para o palácio de bom grado. Estou começando a entender por que é tão valioso para o rei. Eficiente.
Mas aqui eles praticam muito. Eu devia ter seguido o conselho de Fouquet e enforcado você logo. Você é igualmente culpado. Vossa Majestade não poderia esperar que eu soubesse que estava ausente quando não achou adequado me comunicar. Curioso que esta personificação improvisada atendeu a todos os seus desejos. Todos, senhor? Não basta você ter me comprometido com a Espanha? Me tornando motivo de rito? A única coisa lamentável para vocês dois é que sou eu que vou rir por último. E desta vez aposto que a corda não vai arrebentar. Eu sempre disse que Vossa Majestade tem uma sorte fora do comum. Fico feliz que meu fim seja ao menos um motivo de apostas. Sempre vivi minha vida como um jogo. E é só por acaso que estou na extremidade errada da corda. É uma pena que tenha que preceder seus amigos que você tão habilmente libertou. Mais uma chance para apostas. Fico contente que as chances deles sejam bem maiores que as minhas. Chame a guarda de honra. Temos que escoltar o ex-rei ao patíbulo com cerimonial adequado. Sim, Majestade. E é claro, com tambores tocando. Sem dúvida, com muitos tambores. Podemos disparar alguns canhões também. Muito obrigado pela honra. É triste ter que impedir uma cerimônia tão tocante. Mas o enforcamento de Felipe é impossível. Impossível? Meu caro Colbert, nem o seu enforcamento é impossível. O meu não, senhor. Mas o dele, sim. Nem mesmo o rei pode derramar sangue real. Sangue real? Estou poupando a Vossa Majestade o constrangimento de enforcar seu irmão gêmeo. Irmão? Parece que você enlouqueceu totalmente. Ainda não, senhor. Espero. Quer que eu acredite nessa mentira absurda? Antigamente você era mais esperto, Colbert. Mas nunca falei tanto a verdade. Como o amigo de Vossa Majestade Fouquet vai confirmar. Sabe, estávamos presentes no seu nascimento e no dele. Eu, por direito. Fouquet, como sempre. Conte a Sua Majestade Fouquet como seu pai, o rei Luís XIII, mandou o irmão gêmeo dele, Felipe, para a Gasconha com D'Artagnan e como, por mera sorte, Luís se tornou rei. Suponho que tenha prova mais convincente. Se Vossa Majestade não se convence da verdade quando enfrenta semelhança tão marcante, ficarei feliz em lhe apresentar a prova final e irrefutável. Com a licença de Vossa Majestade, claro. Espere que seja uma surpresa agradável. Prometo que Vossa Majestade não vai se decepcionar. Felipe. Sempre sonhei conhecer a minha mãe em vida. Mas acho igualmente maravilhoso conhecê-la na morte. Morte? Vossa Majestade exige mais alguma prova? Teria sido melhor, madame, que tivesse ficado em seus aposentos. Por que exige vingança contra um rapaz que não cometeu crime algum a não ser o de ser seu irmão? Os reis não controlam essas coisas. O destino as controla. Se a semelhança de Felipe com Vossa Majestade o ofende, poderá exilá-lo em algum lugar onde essa semelhança nada signifique. Há momentos, Colbert, que você me incomoda tanto que suspeito que você seja um gênio. Tem razão. Não posso enforcá-lo. Não porque ele seja meu irmão, mas porque seria como enforcar a mim mesmo, ver meu corpo pendurado naquela corda. Quanto à semelhança, mandá-lo-ei para um lugar onde nunca mais será visto. É claro. Eu sei que você adora o poder, Fouquet. Mas nunca conhecerá o poder total enquanto não for obedecido num lugar desses. Só o rei é obedecido aqui. Não tenho aspirações ao trono, Majestade. No que faz muito bem. No momento estou ocupado em criar um reino
para um homem que pode ter tais aspirações. Eu sou generoso. Eu lhe darei todo o aparato de um rei, inclusive um trono. Se bem que o reino dele será um pouco limitado. Aliás, muito limitado. Limitado às paredes da masmorra aqui em cima. Um pensamento muito divertido, majestade. É. E se torna hilariante quando se pensa que foi Colbert que me deu a ideia. Uma obra de arte. Claro, isso foi ideia minha. Eu achei que era muito confuso. Dois reis, os dois tão parecidos. Então decidi que um deles devia usar essa máscara, para evitar qualquer confusão. É muito engenhoso. Cobre toda a cabeça e tranca em volta do pescoço. Muito engenhoso. Quanto tempo será que a barba demora para crescer? Imagine não poder tirar essa coisa da cabeça e ser estrangulado aos poucos pela própria barba. É claro, só haverá uma chave que eu guardarei. Acho que vou usá-la. Numa corrente de ouro. Aqui, no coração. Prisão assinada pelo rei. Prisão perpétua. Culpado por alta traição, confinamento solitário e perpétuo. Não podendo receber visitas. E sendo tratado como os demais prisioneiros, exceto que se deve lhe dirigir a palavra como a um rei. Dirigir a palavra como um rei? Boa noite, majestade. Bom dia, Majestade. Eu tenho certeza que Vossa Majestade ficará satisfeita de saber que o rei da Bastilha está em segurança e sentado em seu trono. Hoje é aniversário dele. Hoje faz um mês que ele iniciou o seu reinado. Espero que Sua Majestade tenha ficado feliz com seu reino. E com sua coroa. Eu estive pensando. Talvez seja necessário criar um outro reino desse tipo para meu estimado colega Colbert. Hã? Se o senhor me permite, eu conheço Colbert. Ele vai dedicar a sua vida à libertação de Felipe, o que, é claro, poderia ser interpretado como um gesto patriótico. Principalmente se ele convencer a si próprio que Felipe tem igual direito à coroa de Vossa Majestade. Um homem com o pescoço quebrado não pode dedicar sua vida a nada. O quê? Enforcar Colbert? Ah, não, não, Majestade. Vossa Majestade está esquecendo que Colbert é o amigo do povo. Eles admiram sua honestidade. Uma das coisas em Colbert que mais me irrita é que, como mulher de César, ele está acima de suspeitas. Ah, eu não diria isso, Majestade. Todos cometem erros. Ah, não, Colbert. Bem, eu acho que ele cometeu um erro quando assinou este recibo. Eu? Um recibo de 50 francos?
Majestade, imagine que uma vírgula e três zeros aparecessem depois dos 50, transformando em 50 mil francos. Vossa Majestade perguntaria então ao nosso caro Colbert o que ele teria feito com os outros 49.950 francos e ele não teria resposta. É bem possível, não acha, que o povo não aplauda tanto assim um desfalque dessa grandeza de um criminoso? É uma pena, amigo, que não haja lugar para outra medalha. Se Vossa Majestade está pensando numa recompensa por meus serviços, permita-me sugerir. Madame Fouquet adoraria se tornar duquesa. O senhor conhece as mulheres. No dia que Colbert for enforcado, Madame Fouquet se tornará duquesa. Majestade. Ah, é uma pena. Ele era um grande patriota. Vejam onde pisam, cavalheiros. O principal esgoto de Paris passa por aqui. D'Artagnan? Como entrou aqui? Eu não esqueci das passagens subterrâneas, mesmo depois de 20 anos. Mas isso é loucura! Há um prêmio pela cabeça de todos vocês! Espero que seja um bom prêmio. É bom ser lembrado. Será que não basta estarem sendo caçados e eu na iminência de um ser? Por que tinham que aparecer aqui? Nós tínhamos um encontro com Felipe em Bordeaux. E ele não apareceu. É, eu sei. Onde está Felipe? Felipe está na Bastilha. Com uma máscara de ferro. Para sempre. O quê? É. A invenção mais diabólica de Luís. Agora vão embora. Sua única esperança de escapar da forca é partirem enquanto têm chance. Partir? Você perdeu sua coragem? A bravura é grande quando se tem chance de lutar. A bravura só é grande quando não se tem chance. Meu amigo, logo os guardas do rei estarão aqui. Eu já fui considerado criminoso. Agora imploro que salvem suas vidas. Felipe não pensou em salvar a vida dele. Você está disposto a entregar a França nas mãos de um ladrão como Fouquet? E de um rei completamente louco? Eu me lembro do tempo que você tinha a França em suas próprias mãos. Isso foi com Luís XIII. Este é o reinado de Luís XIV. Voltem por onde vieram. Eu não abrirei a porta até que tenham sumido. Eu estou cansado de fugir. Pierre, me dê o seu casaco. Eu abro a porta. Abra essa porta. Sim, sim, eu já estou indo. Já vai. Calma, cavalheiros. Não devemos enfrentar os guardas agora. Sim, sim, já vai. Quem é? Abra em nome do rei. Ah, pois não, senhor. Sim, senhor, sim, senhor. Entre, pode entrar. Monsieur Colbert. Ah, mas que pena. Há apenas uma hora ele partiu para o sul da França. Problema de saúde. Vou verificar se é verdade. Ah, pois não, senhor. Entre, meu senhor. Como vê, eu estou sozinho. O velho está dizendo a verdade. Sul da França. Por qual estrada? Ah, eu não conheço nenhuma estrada, senhor. Eu sou apenas o criado. Permite. Me lembro que ele mencionou Marsella. Estrada para Marsella. D'Artagnan, você é um grande mentiroso. Obrigado, excelência. Viu? Nós podemos libertar Felipe. Vai ser muito fácil. Libertar Felipe não é o bastante. Lembrem-se da máscara. O que foi colocado pode ser retirado. Você tem muita coragem, amigo. Mas, da minha maneira, eu também sou corajoso. A chave não é apenas para a liberdade de Felipe, mas para a liberdade de toda a França. Compreende? O rapaz daquele jantar e de Mademoiselle de la Valière é Luís. O rapaz da catedral e do noivado, o que a trouxe de volta, é Felipe. Felipe é o nome do meu pai. Eu sempre o amei. Onde posso achar a chave?
O rei a usa, pendurada no pescoço. Obrigada. Eu a pegarei. Boa noite, minha querida. Boa noite. Boa noite, Majestade. Boa noite. Muito obrigado, Alteza. Agora, o destino da França está em suas mãos. Lembra-se do caminho da Bastilha? Como poderia esquecer? Vossa Alteza é a moça mais corajosa que conheço. Não interessa se trarão Felipe de volta como rei da França, contanto que o tragam de volta. Pode confiar. Felipe volta ou nós ficamos. Apaguem as tochas. Daqui seguiremos no escuro. Da ronda. Pra quê? Nunca acontece nada aqui. Ah! Cala a boca! Eu já dou um jeito em você. Amarre, amordaço. Sente-se aqui. Tire essa coisa da minha cabeça. Meu cérebro está estourando. Sim, sim, eu tenho a chave. Como seu próprio irmão pode ser um monstro? Duas horas. O 33 está vendo fantasmas de novo. Bom. Ela gira, mas não está abrindo.
Foi uma tranca dupla. Uma coisa chinesa. Eu não me lembro. Cale a boca, você aí! O guarda acabou de sair. Temos que sair daqui enquanto ainda há tempo. Vamos. Podem vir. Você já sofreu demais. Você pode ser rei ou pode ser livre. A escolha é sua. Leve-me onde está a coroa da França. Acorde-o. Não, não é um sonho, irmão. Lembra-se de mim, o rebelde que o divertiu até que descobriu que ele era seu irmão? Lembra-se disso também. Uma de suas invenções geniais. Não. Não está aí. Está aqui. Vai embora. Você está morto, estrangulado. Quanto tempo a sua barba demora para crescer? Eu lhe darei tudo. Posso reconhecê-lo. Tornando rico, todos vocês. 1 milhão de francos em ouro. 2 milhões. Quando você trancou essa máscara, acabou com a misericórdia que havia no meu coração. Sabia que eu era seu irmão, gêmeo. Que éramos quase um corpo, uma vida. A sua metade e a minha. Mas me forçou a viver nas trevas e no desespero, para que você pudesse viver no luxo e na glória. Só existe uma lei na vida, mano, da qual nenhum rei pode escapar. A lei da retribuição. O pêndulo do relógio da vida balança numa direção, mas depois é certo que balança na outra. O pêndulo está balançando para você. Chegou a vez da sua metade viver nas trevas. Não pelo que fez a mim, mas pelo que fez ao povo francês. Não porque eu sofri em suas mãos, porque eles sofreram mais. Não porque teria me matado, porque você já os matou. Porque traiu a confiança sagrada. Porque provou não ser digno de viver à luz do dia. Troca justa, mano. O meu reino pelo seu. Coloque.
Agora, veja como é bom. Deixem me sair! Tirem me daqui! 1 milhão de francos em ouro! Tirem me daqui! Eu sou um rei! Tirem me daqui! Tirem me daqui! Comandante! Eu sou um rei! Comandante! Tirem me daqui! Eu sou um rei! Quem é? Entre. Comandante! Comandante! Eu mandei manterem esses prisioneiros quietos. Mas, comandante, eu fui atacado. Uns homens com espadas me sufocaram. Homens com espada? Hã? Você ficou maluco? Ninguém entra aqui a não ser que eu abra a porta. Sumiu algum prisioneiro? Não, comandante. Idiotas, estão bêbados. Mentiras não disfarçam. Negligenciar o serviço e deixar esses ratos me acordarem de novo. Eu vou cuidar deles primeiro. E de vocês depois. Sai da minha frente! Deixa eu sair daqui! Tirem-me daqui! Está ouvindo? Ouro! Eu lhe darei o que quiser! Não exijo que me tirem daqui! Eu sou o rei! Nunca ouvi esse gritando antes? Eu também não. Mais cedo ou mais tarde, todos ficam loucos. Abra essa porta! Eu tenho a melhor cura para a loucura que qualquer médico. Vamos ver. Você acredita em mim, não é? Você veio me soltar. Eu tornarei rico. Aqueles loucos acham que podem fazer isso com o rei. Depressa! Depressa! Eu já lhe disse que sou o rei! Então eu vim aqui para soltá-lo, não é? Eu sou o rei! Será enforcado por isso? Sim, majestade. Depois discutiremos os detalhes disso. Mas eu sou um rei. Talvez agora eu possa dormir um pouco. Boa noite, majestade. Eu sou um rei. Bom dia, majestade. Eu espero que tenha passado uma boa noite. Ah, Fouquet, bom dia. Um minuto. Eu informei a madame Fouquet que vossa majestade gentilmente concordou em torná-la duquesa. Duquesa? Bem, sim. Colbert. Ah, sim. O sistema de informações dele é muito bom. Parece que foi avisado. Conseguiu escapar de meus homens. Mas nós o pegaremos ainda hoje. Todas as estradas estão fechadas. Majestade, eu tenho o prazer de informar que o imposto sobre sal está rendendo o dobro que nós esperávamos. Então aposto que vai gostar de ler isto. Mas, majestade, isto revoga o imposto sobre o sal? Eu sei. Você já tentou comer peixe sem sal, Fouquet? Peixe sem sal... Por quê? Não é bom. Não? É terrível. É. Além disso, o povo é contra. Eles não gostam de mim. Não se pode comer peixe sem sal. Como não se pode fazer roupas sem lã? Ou pão sem farinha? Então decidi revogar todos esses impostos. Mas por quê, majestade? Por quê? Eu tive um sonho, Fouquet. Sabe o destino de reis maus? Mas, majestade, o senhor não pode fazer isso. Tenho certeza que posso. Você passou sua vida inteira me convencendo de que eu podia fazer tudo. Por exemplo, posso até enforcar você. Majestade, vossa majestade está bem-humorada hoje. É divertido, né? Muito divertido. Majestade. Monsieur Fouquet. Sinto muito por minha ausência ontem à noite. Teria me dado um grande prazer recebê-lo em minha casa e seus amigos. Soube que Vossa Majestade queria me falar com urgência. Ah, sim. Eu quero que proclame esses decretos, revogando os impostos. Majestade, este é um dos grandes dias de minha vida. Mas, o recibo. Recibo?
Ah, nós achamos o dinheiro. Foi tudo um engano. Se me dão licença. Majestade, eu estou ligeiramente indisposto. Ah, claro. Devia cuidar melhor da saúde. Espero que Madame Fouquet não fique muito zangada. Com licença. Com licença. Ouça, por favor, você pode ficar rico. Eu sei. Você é o rei da França. 1 milhão de francos em ouro. Olha, peça o que quiser. Eu lhe darei qualquer coisa. Você não compreende? Você tem que acreditar em mim. Eu sinto a barba crescendo, crescendo. Está me estrangulando. Você tem que tirar esta máscara. O quê? Tirar a coroa de Vossa Majestade? Eu não devo. Oh, imbecil! O comandante vai saber disso! Bom dia, madame. Lindo dia, não? Olá! Olá! Leve isto para Fouquet, o ministro do rei, e receba 5.000 francos de recompensa. Sim, majestade. Mesmo com título em descrédito? Mesmo que não houvesse título nenhum. Mesmo tendo eu dito para não confiar no rei? Eu posso confiar em você. Mas tem que haver mais que confiança. Uma questão que tem que ser resolvida antes que você se torne rainha. Você me ama? Eu sempre o amei, Felipe. Este homem, um tropeiro, insiste em falar com o senhor. Um tropeiro? O que é que eu quero com um tropeiro? O que é que ele quer? 5.000 francos. Pelo quê? Por um prato de estanho, com uma bobagem escrita. Prato? Escrito? Como assim? Sua Excelência, uma coisa escrita no prato diz o seguinte: Felipe da Gasconha ocupa o trono da França. Quando todos sabem que o nome do rei é Luís. Me dê esse prato. 5.000 francos, diz aí, Excelência. Quieto. Felipe da Gasconha, trono da França. Pela primeira vez em minha vida, eu fui enganado. Mande-me o capitão da minha guarda. Sim, Excelência. Pegue a minha carruagem e toda a minha guarda. Você irá à Bastilha. E retire da masmorra um prisioneiro que usa uma máscara de ferro. Leve-o até mim na igreja de Fontainebleau. Mas, Excelência, a Bastilha... Você quer ser enforcado, meu amigo? Neste momento, é necessário que todos nós fiquemos unidos para que não sejamos enforcados e separados. Sim, Excelência. Depressa! Mas os cavalos não vão aguentar! Mate os cavalos!
Queridos irmãos, estamos aqui reunidos aos olhos de Deus e dos homens e na Santa Madre Igreja para unir este homem e esta mulher nos laços do matrimônio. Se há alguém aqui que tenha motivos para impedir esta união, que fale agora ou se cale para sempre. Eu tenho. Senhor cardeal, eu estou lhe avisando. Está realizando um casamento que não tem nenhum valor. Este homem não é o rei da França. Esse homem está louco. Prendam-no. Fiquem onde estão. Ele pode se parecer com o rei. Pode se vestir como o rei. Pode até falar como o rei, mas ele não é o rei. Mas não tema, senhor cardeal. Sua Majestade, o rei da França, estará presente à cerimônia. Aliás, ele já está vindo para cá. Eu combinei de me encontrar com ele na estrada Paris-Fontainebleau. Espera, eu vou com... Onde você vai? Atrás de um assassino. Bloquear a estrada de Paris. Eu juro pela minha vida que você será o único rei que chegará por aquela estrada hoje. Você esquece, meu amigo, que só um rei pode bloquear uma estrada? Nós vamos juntos. Senhor cardeal, senhoras e senhores, peço indulgência para cuidar de um inimigo da França. Perdoe-me, querida. Terei que resolver outro probleminha antes que se torne a rainha da França. Majestade, eu estou muito feliz de ser o instrumento de sua libertação. Você? Libertação? Você deixou que fizesse isso comigo? Não, Majestade. Fouquet, seu rei. Vamos encontrá-los no topo da colina. Aqueles cavalos devem estar cansados. Leva para chegarmos à igreja de Fontainebleau? Duas léguas, Majestade. Duas léguas para a vingança? Nada deve acontecer a meu querido irmão. Ele pertence a mim. Bem, vamos atacar a pé e surpreendê-los no topo da colina. Vocês vão por ali, Felipe e eu por aqui. Pegamos o capitão primeiro. Certo. Agora. Por que os idiotas pararam? Estamos sendo atacados, Majestade. Felipe está se entregando a nós. Seguir.
um truque em Flandres. Me lembro de ensiná-lo a você qualquer dia. Está ferido? Sempre se lembre de cuidar dos ferimentos, depois da batalha. Rápido, cocheiro, mais rápido! Sinto pena dele. Quando só me dê motivos para sentir ódio. Vossa Majestade tem outros assuntos importantes e urgentes. Prossiga, senhor cardeal. Quem entrega esta mulher para este homem? Eu peço esse privilégio. Eu os uno em matrimônio, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Parabéns, meu filho. Agora você é o maior espadachim da França. D'Artagnan. Porthos, Athos e Aramis estão me esperando. Você não quer que eu os desaponte. Deus salve o rei. Ele era muito corajoso. A França sempre vai precisar de homens corajosos. Mulheres corajosas, para lembrar aos homens seus deveres. Deus salve a França.